Gente, tudo bem? Hoje eu vim jogar aqui um jogo muito legal que chama Minecraft. Mas, gente, eu tô aqui só pra mostrar os comandos básicos, tipo do Minecraft. Eu tava jogando aqui um Minecraft aqui, gente, porque tava mais fácil. Ai, gente, quem mudou esse negócio aqui? Acho que fui eu mesmo. Gente, quem mudou esse negócio? Calma aí, controle. Não é canhoto. E, gente, eu vim aqui só pra mostrar os comandos básicos, mas muito básicos no Minecraft. Que é o tipo, o barra game mode, que é o game mode 1. Ô, gente, se os seus Minecraft for de celular, deve tá bu o meu tá bugado, mas funciona. Todo Minecraft funciona os comandos básicos. Aí, gente, vocês vêm aqui. O meu funciona o barra time 7 nugget. Mas, gente, pra vocês verem, Lucas Gamer não é meu nome real no Minecraft e nem na vida real. Meu nome não é Lucas e o meu nome é tipo barra time 7 down, que é barra time 7 nugget. Aí, gente, tempo foi mudado para esse tanto aqui. Aí eu vou coloco barra time 7 barra time 7 down e fica de dia. Tempo foi mudado para 100 mil. Aí, gente, esse é o comando básico. E, gente, pra quem não sabe, essa maçã aqui que eu tô, ela é dourada. Mas tem uma que ela não é brilhante e ela não deixa essa barreirinha. Só deixa um pouquinho. Pra quem ficar agoniante, é porque é verdade. Aí tem esse negócio aqui de protegimento, resistência. Eu tô cheio de poções, vocês viram? Né, gente? Mas olha, esse foi o vídeo. Na verdade, não, gente. Eu vim falar pra vocês também que não se quebra madeira com. Não se quebra madeira com. Não quebra madeira com espada. Não quebra madeira com picareta. Se quebra como um machado de diamante. Mas pode ser o machado de pedra. Eu joguei no chão meu machado. Eu joguei no chão meu machado. Joguei de novo. Gente, se quebra com machado. Eu joguei de novo machado no chão. Joguei de novo. Meu Deus. Gente, se quebra com o machado. Deixei cair de novo, gente. Vou até deixar o machado aqui na mão. Gente, pra quem não sabe como deixar o machado cair, eu acho que é só fazer. Mas, gente, se quebra com o machado. Como eu tava falando, se quebra com o machado. Pode ser machado de madeira, pode ser machado de ferro, pode ser machado de pedra, pode ser machado de diamante, pode ser machado de tudo, gente. Olha, eu vou até fazer um teste aqui. Eu preciso de uma árvore. Ai, meu Deus. O que eu tô fazendo? Aqui, gente, eu vou deixar um aqui no meio da minha casa mesmo. Aqui, cadê o machado? Aqui. Aí eu venho aqui. Tá vendo, gente? Aí fica mais fácil. Não se quebra com diamante. Diamante se quebra com picareta de diamante. E pra quem não sabe, gente, é muito grande. Gente, eu vou fazer um vídeo. Que eu também, esse vídeo são de duas coisas, separado. Mostrando os comandos do Minecraft. Mas vai sair um vídeo novo ainda hoje, que vai ser fazendo tour pela minha casa. Do Minecraft, é óbvio. E, gente, tem. Por que eu tô tentando quebrar madeira com isso? Gente, também tem essa visão aqui, olha. Gente, tem um. Ai, meu. Nossa, eu acabei de estragar. Meu Deus, o que eu fiz?
Meu Deus. Gente, ficou até feio o que eu fiz. Gente, pra quem não sabe, se não ficar esse ponto aqui, não vai. E eu vou tentar tirar esse ponto, porque esse ponto é incomodante. Um ponto demais é ruim, gente. Esse... Ainda tá, gente. Ainda tá, ainda tá, ainda tá. Onde que eu tô? Ah, meu Deus. Gente, mas esse... Se eu ficar falando, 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 o vídeo vai ficar muito, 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 muito longo. Então, se inscreva no canal, deixe seu like e tchau, gente. Tenha um bom dia. Tchau.